Adriano, bom dia. Bom dia. Nós estamos aqui em Santa Branca, Santa né? Branca. Região rural de Santa Branca. O Adriano é um ex-dentista que virou agricultor. Pode se dizer, não? Pode se dizer. Agricultor, tem um Airbnb aqui também na propriedade, né? Nós estamos aqui, o quê? Uns 6 quilômetros de Santa Branca? 8 quilômetros de Santa Branca e 12 de Guararema. 12 de Guararema. Então, Adriano, você teve todo um processo de transição que você foi largando sua profissão, né? E foi se achegando mais às coisas da terra, né? E hoje você está construindo sua própria casa, tô, é isso? Estou construindo uma casa de pau a pique aqui no sítio. De pau a pique, e nós vamos falar dessa casa daqui a pouco. E para você construir essa casa, a estrutura você optou por eucalipto? Eucalipto aqui da propriedade, a gente tem dois talhões pequenos de eucalipto aqui. E eu cortei a madeira... Eu tratei a madeira e estou usando na casa. Você cortou com motosserra? Com motosserra. Você mesmo está botando a mão na massa? Eu mesmo. Eu e tem um companheiro aí, o Fião, que é quem trabalha comigo aqui durante a semana. Uhum. Nós dois tiramos a madeira e tratamos a madeira. Bom, antes de mais nada, eu quero dar os parabéns para você, porque eu acho que uma pessoa que constrói sua própria casa e coloca suas mãos na casa, a casa vai sair melhor. Ah, tomara. Você obrigado. Vai ganhar em qualidade de vida, né? Ah, com certeza. Muito legal. Então, o que, que você optou assim, como tratamento para o eucalipto? E onde que você buscou informação? Eu não tenho autoclave, então eu procurei um tratamento alternativo. E foi ouvi falar várias vezes, mas a informação mesmo veio do Senar. Do Senar. Né? Do Senar. Eu fiz um cursinho pequeno na Camate, em Salesópolis, uhum. Que é a cooperativa lá do... Cooperativa Mista do Alto Tietê. Uhum. E lá eu tive a informação da dosagem correta dos produtos. E aí é um negócio bem simples, cara. É cobre, né? O cobre azul, aquele cobre que usa para tratar o casco da vaca. Não é o cobre agrícola para passar em plantas. É o azul. E boro. Então são 850 gramas do cobre azul, mais 610 gramas do boro misturados em 100 litros de água. Daí você corta o eucalipto. Tem um tempo para colocar, tem, né? Tem 24 horas no máximo. Quanto, sim, antes, melhor. Você, uhum, descasca e coloca o pé dele dentro do bujão. O pé. Tá. Porque aqui aí dentro... a seiva está ascendente. Exato, ainda. A seiva está ascendente, ele vai perder a seiva por cima e vai bombar a solução. Entendi. Daí ele começa a ficar esverdeado, né? Você começa a ver... já está ficando mais verde esse aqui. Aqui esse já terminou o tratamento. Aham. Uhum. Ó, ele chupa totalmente o líquido, não? Chupa. Cara, mano. Ó, tá vendo os veios? Ele começa a ter uns veios verdes. Ó, o cobre saindo aqui, azul, verde, né? Já tá saturado, então tá na hora de tirar. Você falou e eu não prestei atenção. Quanto tempo tem que ficar aí? Olha, existe uma tabela que é um cálculo de espessura por comprimento, mas o que eu faço, eu deixo uma semana. Você deixa uma semana? Uma semana. Tá. Daí ele vai saturar, a gente tira e acabou. Acabou, daí você armazena aqui, gente. Daí eu ponho aqui no chão, deixo ele secando, ponho a trava, né? A trava racha lá, o anti-racha. Que é. Aquele. Essa fitinha de metal. Aqui, ó, isso aqui. Ah, isso, não é uma fita. É, um monte de pregos, né, na realidade. Cara, é uma coisa que eu sempre vi, nunca soube para que servia. É para evitar não rachar. O rachamento da madeira. Que interessante. Porque esse é um eucalipto branco, né? Não é o melhor, né? Não é o melhor, ele racha muito. Então você tem que se precaver. Sempre faz umas toras a mais, porque tem umas que vão rachar mesmo e vão ser inviáveis. Uhum. Ou você tem um eucalipto melhor, tipo um eucalipto vermelho, um citrodora, esses são bem melhores, né? Sei, são as variedades. É. Mas esses eucaliptos já estavam plantados na propriedade quando vocês chegaram ou não? Não, vocês nós plantaram. Que plantamos. Que há uns anos atrás era um bom negócio você ter eucalipto, daí foi, vamos plantar um pouco aqui, um pouco ali para vender. Mas você nem pensou de construir com nunca, ele? Nunca. Daí nunca vendemos, na realidade vendemos uma vez... E daí tava madeira aí, eu falei, vamos mandar ver nisso aí. O Adriano, uma coisa que o Zé Cochatos, como eu, vão perguntar, é assim, qual a toxicidade desse material depois no uso na casa? Ele solta alguma coisa, solta algum gás ou é melhor cobrir? Como é que... Não, a orientação que eu tenho é que você só não deve usar ele perto de nascente de água e sobre córrego de água, porque ele vai liberar o cobre, né? Diz que libera o cobre sempre, mas não é uma quantidade para se preocupar. Muito pior do que ele é o autoclavado, né? Que daí é com arsênio de cobre, eu acho, que é muito mais tóxico. Então, essa é uma solução
para aquele lá, né? É uma alternativa para aquele, para não ter o arsênio. Para a gente não ter que derrubar a mata e usar uma renovável e ser menos poluente, né? E você pensa em pintar isso aí, não, alguma não. coisa, vai ficar natural mesmo, vai ficar né? natural, é. Tá, você está fazendo só esses pontaletes ou você fez aqueles que serão os esteios também? Não, fiz tudo. Isso aqui é a parte do telhado, já são os caibros do telhado. Você já está na parte do telhado na sua casa? Estamos montando o telhado, vamos montar o telhado, né? Tá, a estrutura já está quase que toda em pé. O próximo passo é pôr os caibros e montar o telhado. Legal. E daí o que sobra de madeira, a gente vai fazendo morão ali, ó, tá vendo? Morão de cera. Tá certo. E esse bambu também foi tratado da mesma forma. Eu ia te perguntar... Ah, da mesma forma? Da mesma forma. Na mesma concentração, na mesma não. concentração. Tá, o bambu normalmente acho que teria que ser maduro, né? Esse aí não tá muito maduro, né? Não, não tá muito maduro. É. E você... Como mas é o bambu que vai dentro do pau-a-pique, né? Então... Ah, tá, não tem muito problema tem que ele vai problema. Ficar sem umidade, sem nada. É verdade, então... E onde é que você obteve informação para a casa de pau-a-pique? Vamos falar da casa agora, né? Ah, o Orlando que deu o toque final da coisa, né? Que viabilizou a coisa. Tá, mas por que você teve ideia de fazer de pau-a-pique e não... Eu queria mesmo é fazer de taipa de pilão, mas o tamanho da... Daí eu fui... Eu também, a minha vai ser de taipa de pilão. Eu vi o vídeo seu com o Orlando fazendo taipa de pilão e fui atrás dele. Ele veio aqui, nós conversamos e chegamos que o projeto que eu tinha, a taipa de pilão, ia ser muita coisa, ia ficar muito pesada. Então ele falou, faz de pau a pique. Essa primeira... É mais rápido, né? É mais rápido, exatamente. E você vai ter menos problema. Agora, a minha casa, quando eu for fazer a casa que eu vou morar, vai ser de taipa de pilão, não tem conversa. Mas aí você vai socar, né? Eu vou socar. Porque tem umas maquininhas de socar, né? Tem uns pneumáticos, né? Isso, esse negócio aí. Eu vou socar, eu imagino que vai ser mais... Agora, mais legal. Uma curiosidade, por que que o Orlando falou pra você que ia ser mais difícil fazer de taipa de pilão? Por causa da altura da casa. Eu pensei nisso mesmo. Ele falou, as paredes vão ficar muito pesadas, a fundação vai ficar muito cara pra sustentar tudo isso. E ele não sugeriu para você fazer o segundo andar de pau a pique, talvez? Sugeriu. Mas eu falei, não, vamos você fazer... Você quer tudo de taipa de pilão? Eu quero, você eu quero quer uma casa... Você medieval, então... Não, não, não precisa ser isso. Não. Mas a casa vai ser menor, vai ser outro projeto para ser taipa de pilão. Esse projeto aí não ia rolar a taipa de pilão mesmo. Agora, a taipa de pilão você pensou, assim, porque é uma coisa mais afetiva sua, você gostou da coisa... Ou é porque são detalhes técnicos, assim, tipo isolamento? Ah, tem a parte de isolamento, né? De termoacústico. O termoacústico. Tem o visual da coisa muito bonita, né? É muito verdade, legal, cara. Parece que é uma coisa assim que não vai... Não é qualquer ventinho que vai... Não, e outra, você poder fazer também, né? Um negócio que não requer... Pô, qualquer um pode fazer uma taipa de pilão, né? É, mas o pau-a-pique também, né? É, mas o pau-a-pique é mais detalhado, né? Você acha? Tem... Ah, eu acho, você tem que... Toda a amarração do bambu, com os barrotes... É, porque eu já fiz o pau-a-pique, pra mim é muita brincadeira, né? A taipa de pilão eu teria que pensar justamente por causa da carga, do peso que vai ter em cima, né? Eu acho que a taipa de pilão, o complicado são as formas, né? As formas, exatamente, é. Eu acho que... E você tem que se certificar que aquilo foi bem socado, que tá na liga certa da... E aí eu já tenho mais... O pau-a-pique não, se por acaso cair um pedacinho da parede, você vai lá e faz de novo, né? É, então, eu nunca tive experiência com isso. É muito... Eu tinha uma... A gente que é de São Paulo tem uma impressão muito ruim do pau-a-pique, porque na escola, do barbeiro e tal e coisa, as rachaduras, e você andando por aí, você vê umas casas de pau-a-pique que não tem trato. Então é tudo exatamente. O bambu aparecendo, tudo rachado, você fala, pô... Então vamos falar, o barbeiro é um bicho endêmico, né? Sim. É de regiões, então assim, aqui não tem. Não, aqui é muito frio para ele. E assim, uma casa convencional também, se fosse, tivesse na região endêmica, teria buracos que abrigaria o barbeiro. Então não é o caso da gente se preocupar por causa disso. Não. Agora, se a gente fizer uma manutenção legal, fizer um beiral grande, isolar a casa do chão, o pau-a-pique é igual uma parede convencional. Sim, dura o tempo que tiver que durar, muito tempo. E também fazer os testes do barro, que é importante. Então, essas são as manhas, né, que eu não tinha, não que tinha foi esse... foi o que o Orlando trouxe, né? Tá certo. E também de estrutura, tudo. Ele agregou muito, né, ao trabalho. O Orlando tá te dando uma mão, tá, uma assessoria. Uma super mão. Ele vem de vez em quando e toca uma parte que sozinho eu não conseguiria, né? Legal. Eu vou até onde eu consigo ir sozinho. Depois ele vem. Que legal. Eu acho bonito essas parcerias, assim. Ô Adriano, nós vamos lá para casa agora, que o Orlando está? Vamos. Acho que dá para emendar aqui. Mas antes eu queria perguntar para você o telhado. O
que você optou? O telhado, até ontem, era telha francesa. Agora é capaz que seja, era metade telha francesa e metade de telhado verde. Hoje amanheceu uma ideia aí de ser tudo telhado verde. Uhum. Vamos ver. Não é impossível ser isso, não. Sei. É bem capaz que vire para isso. Legal. Então, deixa eu falar uma coisa sobre a telha francesa. Eu já tive em casa, né? Ela acaba tendo que ter uma inclinação mais que 35 graus para não se segurar. E com ventos, normalmente entra água, porque ela tem aqueles frisos assim que acaba entupindo, né? Então, você tem que lavar aquelas telhas de vez em quando, ou pelo menos escovar, né? As casas do sítio são todas telha francesa, e a telha francesa que eu tenho foi da reforma do telhado da casa lá de baixo, que eu tirei e pus telha, outra telha, né? Então eu sugiro agora, quem gosta de telha francesa, esses tipos, ou faça portuguesa ou romana. Sim, eu pus romana lá embaixo. Legal. A telha de barro tem modelos melhores que a francesa mesmo. Tem. Né? Bom, deixa eu filmar um pouquinho aqui os bambus, daí a gente vai pra lá. Aí, senhor Orlando. Buenos dias. Buenos dias, Chico. Chico. Tô te perseguindo, cara. Oh, que bom, cara. Escuta, já conversamos com o Adriano sobre o tratamento da madeira. Sim. Para essa casa. Sim. Ele deu informações bem interessantes e contou um pouquinho, né, do como que ele achou você. E agora eu queria que você falasse o que vocês estão fazendo aqui, né? Você como... Você pegou mais uma obra, Orlando, é isso? Cara, não mais uma, hein? Tô com mais umas três. Uhum. Mas eu tô vendo você botar a mão na massa, sim. Mas... Assim, como já tinham comentado outras vezes, assim, minha especialidade, digamos assim, não é empreitada, mas sim assessoria, consultoria, capacitação. Que é o que você tá fazendo aqui, que é né? O que eu tô fazendo aqui, né? Então, assim, daqui para frente, assim, eu tô vindo, né, pros lugares que estão precisando... Dando um empurrãozinho. Dá um empurrãozão. Empurrãozão. De uns 5 metros. Né? Orlando não consegue dar empurrãozinho, tem que ser empurrãozão. E tipo, é isso, né? Tô tentando fazer o que você faz também, né? Dando impulso para as pessoas, dando força. Legal. Né? E o Adriano é um cara muito legal, a família dele também é muito massa. E eu vou te apresentar a obra. Tá legal. Antes de você apresentar, eu quero ressaltar mais uma vez a importância do proprietário e a pessoa que vai morar ou usar aquele imóvel, né? Uhum. Ela tá participando da construção, totalmente, né? Totalmente, cara. É. Total. E porque, primeiro que eu acho que ela fica sabendo de tudo, né? Ela tem poder de escolha no meio do projeto, né? Porque se a gente delega o poder pro outro, depois, quando tá pronto, ela vai falar assim, mas não era isso que eu queria. Cara, e bem isso por aí, direto, Chico. Acontece, sim, né? Sim, com certeza. E eu não tiro a razão também do proprietário, porém, eu acho que é muito legal quando você tem a voz ativa na obra. É. Se você vê alguma irregularidade sendo cometida no momento, pelo bom senso que você tenha, mesmo que você não saiba de obra, você vai ter dúvidas. Será que esse cano vai aí? Será que esse poste vai aí? Será que esse... Porque se você tirar todas as suas dúvidas, né, no momento, aí, assim, com certeza não vai ter nenhuma margem, assim, de você falar, olha, não vi, não sabia, né? Fora isso, né, tem que ter um bom projeto, né, que é muito importante para evitar os erros, né? A gente fez o projeto da casa também. Ah, vocês fizeram juntos? Isso, nós fizemos junto. Eu e o Adriano fizemos tipo umas 15 maquetes, assim, desenhos. Porque primeiro, né? Ele falou que preferia taipa e você foi levando ele pro pau a pique. É porque, assim, o Adriano, nesse caso, ele vai construir grande parte da casa por ele mesmo, né? Então, uma taipa de pilão... Requer mão de obra, né? É, pelo menos 4 ou 5 pessoas ativamente, assim, até terminar a casa. Uhum. Então, nessa primeira obra, né, até ele encontrar também o que é o ponto da terra, né, experimentar a terra e tal, a gente escolheu a taipa, né, devido ao tamanho da casa, as alturas, né? Então, assim, essa daqui foi a opção que eu acho que foi a mais adequada. Adequada, pau a pique. Agora, então... Sim. Então, Chico, com olha, você. A primeira coisa legal aqui, ó, que o Adriano fez, que eu achei muito massa, ó, é a fundação. Ela tá tudo no nível, né? Mas você pode ver que nenhum poste tá enterrado no chão. Esses postes tem tudo, um aço, que eu vou mostrar aqui, que chama, o pessoal chama de antirracha. Ó.
Sim. O Adriano me explicou, eu não conhecia isso, cara. Eu via isso, né? Uhum. Mas não sabia para que servia. Ele serve para evitar, digamos assim, a dilatação das madeiras. E fora isso, nós vamos colocar um suncho de aço inox. Também para a mesma finalidade. Isso. O eucalipto racha muito, né? Ele tem essa questão, né? É. Então nós temos que evitar o máximo da rachadura dele, né? E nós colocamos isso daí em todas as peças, tá? Então, duas extremidades? Nas duas, sim. Onde não tem encaixe. Eu vou explicar melhor a questão do encaixe agora. Tá. Mas passando aqui de novo, olha essa ideia massa aqui, ó. De quem foi essa ideia? Cara, eu nunca tinha visto. Eu acho que foi o Adriano que fez. É. Né? Não sei se ele pegou em algum lugar, né? Mas essa ideia tá muito legal, olha aqui, ó. Dá pra conectar, né? Dá pra tirar esses baldes dá aqui. Dá pra reutilizar até, né? Reutilizar, cara. É. Muitas obras aqui, ó. É. E uma ideia muito simples, mas que resolve muita coisa, né? Então, pera aí. Pra baixo desses... dessa fundação não tem nada? Tem. Ah. Tem. Tem uma fundação de 60 por 60, né? Por 60. Tá. Né? E fora isso, tem 40 centímetros de... Brita. De brita, não. De... fundação elevada, que são esses baldes que vocês estão vendo. Ah, tá, pra cima, né? Tá. Isso. Então pra baixo tem uma caixa de 60 por 60. 60 por 60. Concreto armado? Concreto armado com vergalhão de 3 oitavos, né, Adriano? Qual que é aquele lá? Uma polegada? 5 oitavos. 5 oitavos, desculpa. Tá certo. 5 oitavos. E aí em cima desse balde de cimento assim tem um vergalhão. Um vergalhão. Tem algum que tá ainda aparente, não? Ah, não acredito. Não acredito que vai conseguir, Orlando. Olha só a hérnia. Pronto, já vimos. Aí, tá certo. Encaixe. Então, esse encaixe, esse aqui é uma das formas mais simples, Chico, de você colocar, digamos assim, um poste para cima, que não tenha um contato direto com a terra, né? Tá. Enterrar madeira é uma cultura, é legal, dá para fazer, mas dessa forma assim... Tá muito mais garantido, né? Eu acredito que seja uma opção, não é tão caro, né? Às vezes a gente acha que... Sei lá, quantos sacos de cimento você gastou aqui, Adriano? Mais ou menos? Aham. Acho que 9. 9 sacos. Então, assim, o custo-benefício assim, é grandíssimo, entendeu? É. E esse daqui já vai ficar no nível do piso. Ah, tá. Né? Porque esse aqui não é o nível final, né? O nível final tá aqui, a 30 centímetros, mais ou menos. Né? Mas como é que vocês vão colocar terra ou vai ser de madeira o piso? De terra. Ah, né? Vocês vão trazer terra para cá. Sim, nós vamos terminar de fazer uma terraplanagem aqui, né? Tá. Uma tirada de terra aqui e jogar pra cá. E jogar aqui dentro. Sim. E socar essa terra. Sim. Agora, alguém podia perguntar, mas esse pau aí você tirou com tanta facilidade, vai ficar solto assim? Quando nós trabalhamos com esse tipo de estrutura, nós pensamos em encaixar isso daqui como se fosse uma mesa. Isso aqui é muito antigo, né? Assim, muitas culturas têm trabalhado em cima, sobre a pedra, e a partir daí fazem os encaixes para fazer a casa. Porque em cima está amarrado, isso. Né? Isso. Então, como você vai ver aqui, nós vamos amarrar a casa a um terço. A cada terço da casa tem uma amarração. Tem uma amarração. E essas amarrações vão ter ou pau a pique ou mão francesa, né? Triangulando tudo. Então, fazendo com que a forma da casa seja super segura. Eu já construí várias casas assim, é super tranquilo, né? Tem que saber fazer, né? Não é de qualquer jeito. E como você vai ver, nós fazemos tudo no encaixe. Ah, tá tudo no encaixe. Tá tudo no encaixe aqui, ó. Esse daqui... É isso que você tava fazendo quando eu cheguei. Caixa e espiga, isso. Esse aí chama caixa e espiga, né? Uhum. No momento que a caixa seria o que tá oco, né? E a espiga o que tá saliente. Tá, então, tipo macho e fêmea, né? Macho e fêmea, isso. Então, quando você tem esse tipo de encaixe, né, a madeira entra nessa posição aqui assim e o prego entra na lateral, assim. Ah, vai um prego também? Vai. Tá. A gente pode fazer de tarugo, isso, só que esse daí leva mais tempo, uhum. Não é nosso caso nesse caso aqui. Tá. Né, mas você pode ver que a gente já encaixou todas. E chega aí, ó, Chico. Orlando, antes de você passar, e como é que vai ficar assim, por exemplo, a parede de pau-pique, ela tem que ficar em cima de uma base? Sim. Vai ser do quê? A base vai ser de pedra. De pedra, já rachão. Tá aí a pedra? Ah, rachão. Já tá o rachão ali. É, a gente vai fazer pedra seca, né, assim, certo, né, e em cima dela vai vir um pau-pique. Tá bom, ótimo. É legal nunca encostar, bom, eu não faço assim, né, Chico, encostar o pau-pique na terra, né? Claro. Culturalmente, assim, acontece, né? É porque aí, se a terra estiver úmida, vai passar pra parede. E também tem cupim, sabe, cupim, é cupim, não, como é que chama aquele, esqueci, termita. É cupim. Cupim. É cupim. Tem um cupim, né, que pode entrar por aí, né, uhum. que
vai facilitar porque está encostando na terra. Então vamos vai... isolar por causa da umidade e de vidas sim, que não são sim, bem-vindas. Por favor. Né? Tá é melhor, né? Para durar mais tempo. Claro. Claro. Então, para as pessoas que não têm, por exemplo, pedra fácil, olha, eu já fiz de outras formas, né? Eu já fiz com pneus, né? Funciona legal. Eu já fiz com garrafas também, utilizando elas como se fossem tijolos, né? Você enche a garrafa de alguma encho coisa? Encho de areia, né? Uhum. Soco, deixo ela bem pressionada. Depois eu vou fazendo garrafa e um cimentinho, né? Por cima. Por cima, só para ela ficar mais grudada, né? E depois eu assento, eu coloco uma barra de madeira, fazendo pressão nas garrafas, e daí eu venho pro Power Pick. Que fica até bonito, né? Fica legal. É. E é econômico. Se não tiver isso... Pode ser de tijolo, pode ser de bloco. Enfim. O que a pessoa quiser. O importante é você isolar a parede. Correto. Do solo. Nunca tá. Começar diretamente no chão. Beleza. Né? Você viu, ó, eu quero te mostrar esse daqui, que eu tô... Eu quero te mostrar há muito tempo essa tecnologia aqui, Chico. A qual lá? Esse aqui é uma tecnologia de ponta. Né, de ponta de prego. Eu sabia que você ia brincar. Olha aqui, cara, esse daqui, eu me emociono com esse daqui, porque parece uma coisa muito simples, mas durante muito tempo... Isso aí é para tirar o prumo? É para tirar o prumo. É. Eu trabalhei com um senhor num curso, o nome dele, o apelido dele era Homem de Ferro, imagina. Uma pessoa muito ativa tal, e é construtor, né, pedreiro dos antigos, e ele fazia metrô... Então, construía coisas muito altas. Onde era isso? Na Venezuela. Na Venezuela. Onde eu morava, em Sucre. Né? Uhum. E, cara, aprumar um poste é meio que um mistério às vezes, sabe? Porque você vem com um prumo desse lado, né? E o poste, ele não tem as paredes paralelas, não, né? Tem. É. Então você vai vendo e vai de longe, bota o prumo. É no sentimento do... É, na emoção. E funciona, tá? Não tô falando que não, só que não é tão preciso, eu acho. Essa técnica é muito precisa, você pode aprumar qualquer poste. Aham, pode falar. Qualquer um. Então, em que consiste? Você tá vendo lá um prego, tá? Só que esse daqui não tá completo. Porque você precisa ter um prego desse lado e precisa ter um prego desse lado aqui. Ah, tá, a 90 graus. Isso. É. Pra você ter os dois lados do poste, tá? Tá. Então, aquele prego lá tem... Ah, tá, entendi. Porque se tiver em dois pontos, tá. Isso. Tá. Aquele prego lá tem 19,5, ó. E aqui, ó. Uhum. 19,5. 19,5. E aí a mesma coisa aqui. Aqui. Isso. Tá certo. Então, no momento que os dois batem, o prumo tá ok. Então, eu já aprumei poste de 7, 8 metros, sem precisar sair com sei lá, fazendo tudo no sentimento, né? Que como legal. Você falou. E isso daqui, cara, salva muita construção. Uhum. Né? Então, esse daqui eu acho que é uma das tecnologias mais legais, assim, que eu achei. Também porque esse eucalipto, ele também não é, as paredes não são paralelas, não, né? São, é. Não são. Então lá é do, assim, aqui termina em 18, 20, lá termina, sei lá, 16, 17. Então, assim vai ficar mais preciso. E além disso tem as curvas, né? Tem as curvas da madeira, é. Tem o pescoço dele que é mais fino, tem os nós. Então esse daqui dá uma precisão. Pô, então dá pra fazer, sabe aqueles pau que a gente acha torto, né? Sim. Dá pra fazer com Eu já construí muita coisa assim, com madeira muito irregular. Madeira com irregular. Essa forma, uhum. Né? E esse daqui é pros amigos aí que estão começando também, né? Ou os que já estão fazendo. Esse daqui fica mais uma dica muito legal. Tá no meu canal também, hein, Chico? Tá no canal, lá no Família de Terra. Isso tudo descrito aí. Legal. E aqui você está fazendo diário da obra também? Eu estou fazendo todo dia. Todo dia tem no Instagram e no YouTube. E no YouTube. Nos dois. No meu canal é Família de Terra no Instagram e Família de Terra no YouTube. Então, se interessar, tá toda a informação aí. Beleza. Mais algum detalhe técnico? Sim. Vamos aqui, ó. Quero te mostrar aqui também. Ó, essa madeira, essas horizontais, que são as que estão dando essa trava aqui assim, né? Você pode ver que ela tem uma orelha. Orelha. É. Então, a madeira, ela não tá só encostada, tá? Ah, tá. É porque tem várias formas de fazer esse encaixe, né? Tem como você copiar, por exemplo, esse daqui, ó. Pera aí. Você pode fazer ela aqui assim também, Chico, ó. Você vem aqui... Você, né? Tá falando que ela não apoia num ponto, você dá uma cavada na madeira assim para ela vestir melhor, é isso? Correto. É. Tem vários encaixes, né, que dá para fazer na horizontal. Uma é você corta uma rodelinha da peça que você está trabalhando, uhum. Né, para você copiar o formato exato, né, por onde que ele vai entrar, né? Aí você copia tá certo, o formato aqui, né?
Uma vez copiado, você corta aqui com motosserra, né? E pode tirar com formão. Só que você tem que fazer ele um pouco mais fundo dos dois lados e entrar na pressão. Você vai ter que vir com uma catraca aqui, na hora de colocar essa peça e fazer pressão. Eu não gosto muito desse encaixe. Pra não ficar solto, é isso? É porque uma vez que o poste está aqui, você precisa, você tem que encaixar ele com uma diferença de um lado tá pro outro. Ah, tá certo. Tá, entendeu? tá. Para ele poder vir entrar na pressão. Tá. Então não, esse encaixe aqui, esse encaixe aqui é simplesmente assim, ó. Você corta um pedaço aqui da madeira. Eu uso a regra de 1/3, tá? Por exemplo, num poste de 18 centímetros, o máximo que eu tiro são 6 centímetros, tá? De madeira. Então o que que acontece? Eu tiro aqui, ó, um pedaço e depois eu tiro essa orelha daqui, ó, que é o que você tá vendo aqui do lado. Uhum. Essa orelha na lateral faz com que o poste entre aqui assim e eu consiga travar pelo lado assim, ó. Tá. Fazendo com que a estrutura se trave na lateral, né? Então eu bato um prego aqui, eu bato um prego aqui. Então as madeiras ficam muito bem travadas. Tá, vamos mostrar ali para ficar bem claro. Aqui tá assim, né? Sim. É isso aí. Tá, esse encaixe, eu chamo ele meia caixa com orelha, né? Ok. Esse daqui, deixa eu ver se dá pra ver por aqui também. Ah, Chico, ó, aqui dá pra ver também, ó. Aqui dá pra ver também. Né? Então essas orelhas, Chico, ela ajuda a estrutura se trave nessa posição aqui, uhum, né? E, assim, uma das coisas que eu tenho achado mais legal dessa obra é que o Adriano tem trabalhado bastante, assim, nela, e ele tem tratado as madeiras, sabe, tratado os bambu. Esse daí me causa muita admiração, né, em toda essa logística desse conjunto aqui. Legal. É. O projeto você falou que fizeram juntos? Sim, eu posso te mostrar? Pode. Tá. Quero que você fale das necessidades, né, porque sim, eu acho que quem vai morar na casa, o proprietário, ele tem que... A partir das necessidades você vai criando, né, o correto projeto, é isso? Sim, é isso. Eu deixei ele... Adriano, você quer dar palpite também? Não, o Orlando é que manda aí, meu patrão. Seu patrão. Bom, esse daqui caiu, né? A gente tinha ele aqui bem, né? É que eu tô querendo saber agora como é que é a história do projeto da casa. Então, esse projeto, né, Adriano, a gente trabalhou em conjunto, sim, né, pelo WhatsApp. A gente fez, sei lá, umas 15... projeções, sei lá, várias. 15 mil, né? Até chegar o aproximado, e ainda tá mudando, né? Porque, assim, a casa tem essa dinâmica, né? O Adriano vai vendo aqui, eu também vou vendo, então, e a gente vai... Por isso que eu acho legal o proprietário participar, que ele vai sentindo e vai... Vamos sentindo, dando, né? Dando direcionamento. A, né, gente mudou ainda, assim, algumas coisas aqui, né? Pelo próprio espaço que... Quando você entra dentro do espaço, você percebe diferente, né? Vamos vendo, né, outras coisas. E conforme vai mudando, você vai acrescentando peças, você vai tendo uma visão mais ampla da coisa, né? Você fez o pé direito quanto? Você é alto, né? Então, o pé direito podia ser bem mais alto. Podia ser mais pra você? Não, eu podia ser mais alto que o pé direito. Ficou bem alto, né? É. Ficou com quanto no final, Orlando? 5,10. 5,10. É, na 5 cumieira. 5,10? É. Ah, na cumieira. Na cumieira, pé direito ficou 2,60. 3... Aqui ficou 2,60, 2,60 aqui, né? E aqui, 2,80 e 2,60. Ah. Tá. A questão é a seguinte, aqui nós vamos trabalhar com telha francesa. Ela tem... Ah, ele já, hoje ele falou que já, talvez já quer telhado verde em tudo. Estamos vendo isso. Hoje de manhã surgiu essa ideia, né? Para baixar um pouco a altura, né? E talvez não gastar tanto tempo, porque o Adriano vai estar trabalhando mais que tudo sozinho. Então nós estamos vendo as opções de abaratar o custo e uhum, acelerar o processo, né? Porque ele quer ter esse daqui até dezembro, né? É pronto. Ah, mas vai. Não vai, né? É. E tipo assim, nós vamos abrir um voluntariado, né? Para ele, pro pessoal vir aqui ajudar ele e tudo mais. Então nós vamos falar disso daqui a pouco também. Beleza. Então o projeto, Chico, é basicamente uma casa. Esse telhado é muito legal, que chama telhado clérigo. Clérigo? Clérigo, olha. É porque é muito usado nas igrejas, uhum, em estruturas religiosas, assim. Olha. Porque se você definir ele bem com relação ao sol, ele vai bater a luz, né? Para entrar. Nos pontos para entrar. Ah, então, é assim, é assim como eu conheço. Então vai ter vidro aí. Vai. Vai ter bastante vidro nessa casa. Tá.
Aqui não dá pra ver bem, dá, né? Dá pra ver, sim. Mas... eu ampliei bem aqui, dá pra ver. Pode legal. Ir. Então, ó, aqui vai ter uma queda pra cá, né? E a outra queda vai vir pra cá, sim. Já deu pra entender, né? Como que é. Então, ele é de se encontrar dessa forma. Aqui vai ter uma varandinha com telhado verde e telhado verde aqui na frente. Então, esses telhados inclinados assim, se prestam pra telhado verde? Não. Não, não, né? 45... Bom... de prestar não presta, mas dá pra fazer. Dá pra fazer. Só que você tem que fazer umas barreiras. Pra segurar melhor, pra né? Pra segurar, porque senão a palha, ela desce. Vai descer, tudo, né? Né? Toda a matéria orgânica vai estar aqui embaixo e a lona vai ficar descoberta em cima. É. Então você tem que fazer um entramado onde ela não... é, onde vai segurar, né? As onde raízes. Vai segurar. Tá então certo. O projeto foi pensado através da telha francesa, né? Uhum. E então ele, a telha francesa exige bastante... inclinação. Aquele tem aqui exige bastante inclinação. Então qualquer, sei lá, pé direito de 3 metros aqui vira 4,50 aqui, né? Uhum. Então é muita coisa, né? Agora, ele falou, você falou de pressa, se for fazer telhado verde vai demorar um pouco mais que telha francesa, não vai? Olha... até pela concepção da coisa que vai ter que ser bem pensado, né? Sim, é, agora a questão é o seguinte, com a telha francesa você vai precisar mais duas pessoas, né, para te passar a telha, né, jogar a telha, você vai ter que enripar, né, etc. A câmbio que com a lona, né, se você pensar custo-benefício dias, é você mesmo, você é sozinho, mais rápido. Você sozinho faz. Tá. Você consegue fazer sozinho. Bom, dos dois telhados consegue fazer sozinho, só que o tempo, o trabalho e o esforço... é mais no, no telha sim. De barro. É. Nesse caso, o Adriano está trabalhando, assim, grande parte do tempo ele sozinho, né? Uhum. Então, eu estou pensando tudo como se fosse para mim também. Sozinho. Sabe? Isso, se eu tivesse que fazer, por exemplo, um telhado desse. Eu já fiz telhado desse sozinho. Assim, basicamente, eu construí uma estrutura desse daqui quase sozinho. E, tipo, o seu esforço que tem subir uma telha com... com certeza. Nossa, é muito... e arriscado, é perigoso, escada, andaime e tal. Então, é uma estrutura que eu tô pensando assim, qual que vai ser os próximos passos para ver se a gente... então, mas vamos... já a propósito, vamos falar dessa coisa do voluntariado, vamos. Né? Porque o Adriano já tava me falando no caminho que você tá abrindo aqui para as pessoas virem trabalhar e aprender, sim. Né? Então me conta como é que você está pensando de fazer isso. Você vai dar alojamento para as pessoas? Elas fazem barraca? Eu tenho pouco alojamento, uhum. Que teria que ser durante no meio da semana. E tem lugar para acampar, né? Certo. Daí eu entraria com alimentação. Eu garantiria a alimentação dessas pessoas, o banho tal, e tal. Uhum. E é isso. E a ajuda do aprendizado deles. E aprendizado e ajuda. Agora vamos falar. Hoje nós estamos em junho de 2021. Então... isso vale por 2 meses, mais ou menos. Por aí, depois já não vale mais, daí, né, depois gente? Já não vale mais, a casa já vai estar... tá... você começa a fazer outras obras, né? Sim, sim. Legal. Então você quer dar o seu contato por onde? Eu sugiro que você dê por e-mail ou Instagram, a não ser que você não ligue de ficar recebendo ligação de um monte de gente. Então, aqui não funciona o telefone celular, tem que ser por WhatsApp. WhatsApp. Então você quer falar o seu WhatsApp? O código é 11 99491-6176. Legal, beleza. Então... seu Instagram também, né? O Instagram não tá pronto ainda. Uma próxima vez eu e o Chico vamos conversar disso aí. Ah, tá bom, você não quer dar o Instagram, então. Tá bom. Qualquer coisa, se porventura o Instagram estiver pronto, a gente coloca na descrição, beleza, do vídeo. Tá bom. Tá bom? Ô, Adriano, eu queria saber como é que você pensou essa casa, né? É pra quantas pessoas? Então, essa casa é para 6 pessoas. 6? Seis Uau, pessoas. Você tem esposa e filhos? Não, então, a ideia é alugar a casa, entendeu? Ah. Se eu não conseguir alugar, eu vou vir morar aqui. Se não, se eu conseguir alugar, eu vou fazer outra casa. Entendi, mas ela tem um andar só, né? Ela tem um mezanino, né? Tem que um mezanino. Vai servir como segundo andar o mezanino, porque ficou bem alta a estrutura. Tá certo. Então, ela caberia 6 pessoas? São 2 suítes, mais um mezanino com um banheiro social. Uau, cara, é que eu não tô vendo isso tudo aí, mas você tem. Tá vendo, né? Não tá vendo. Bom, quer conhecer como vai Quero, ser? Quero, vamos lá, mostra aí então. A entrada da casa é por aqui? A entrada da casa é ser por aqui. Vai ter uma varanda aqui. Vai ter uma varanda aqui, vai ter a varanda principal vai ser essa aqui, né? Esse espaço aqui. Ah, isso aqui colunas. É varanda. É uma varanda. Ah, esse pedaço aqui, tá. Aqui é a sala e cozinha integrada. Tudo aberto. Até a outra parede lá. Até a outra parede lá. E pra lá é possível que venha a ter uma varanda também. É um negócio que a gente tá discutindo. Tá, onde é que vai ficar o fogão de lenha? Então, fogão de lenha não sei ainda, pô. Não faz pergunta difícil. Eu tenho que perguntar, desculpa, viu? Aqui vai ser uma suíte. Uhum.
até essa divisão aqui. Sei. Aqui outra suíte, né? Os banheiros vão ser aqui atrás. Os banheiros vão ser ligados um com o outro ali, tá certo. E provavelmente vai ter pra sala. Essa é a razão da gente não saber se vai ter a varanda lá ou não. A gente tá pensando se o banheiro que vai servir o mezanino vai ser aqui dentro da casa ou vai ser pra fora. Se for pra fora, vai ter a varanda lá. Se for pra dentro, não vai ter a varanda lá. Tá. Faz então. Pra fora. É, o problema é... Pra não perder esse espaço grande aqui. Pois é, cara. Mas o problema todo é custo e tempo, né? É tempo, né? Tá certo. Mas já vai ter um beiral ali, não vai? Vai, mas não é um beiral suficiente pra fazer mas banheiro. Mas é só aumentar o beiralzinho e botar umas... Por colunas, umas né? Colunas, mas daí eu volto à fase inicial, que é a fase de fundação e tal. Não é esse o problema. É, você não quer voltar pro mesmo... Não, o problema é o tempo, que eu preciso dessa casa pronta até o fim do ano. Gostaria muito, né? E o problema é o dinheiro também, né, cara? Tá certo. O dinheiro qualquer é curto, coisinha a mais já encarece, né? O dinheiro é bem curto. O mezanino você vai subir por onde? Vai ter uma escada aqui, né, Orlando? Onde Sim. que é? A aquela escada aqui, em caracol? A gente vai acompanhar aqui, Chico, ó. Vai ser em caracol a escada? Não. Não. Vai ser eu... A escada vai estar por aqui, ó. Ué, mas no meio do quarto? É porque o quarto vai ter banheiro e suíte, né? Então, mas esse aí não seria mais um ambiente independente? Esse daqui nós estamos pensando em fazer um ambiente aqui. Ainda estamos pensando nisso, né? Porque tem muitas pessoas procurando escritório, né? Ah, então para sair do quarto. Isso, né? Então tipo, pessoas que querem vir trabalhar e talvez tenha um filho pequeno ou isso ou aquilo. É um quarto mais aconchegante. Ainda estamos pensando a questão do mezanino, porque... Tivemos mais ideias ontem de como ampliar esse mezanino para esse lado. Pra esse lado aqui também. Fazer um meio mezanino com um corredor aqui assim que conecte com esse daqui. Assim, tá vindo outras ideias. Tá certo. Então, uma das ideias é essa. Entrar por aqui, né? Uma das, né? Então, mas aí a pessoa teria que entrar no quarto para... Esse mezanino faria parte desse Sim. quarto, né? É na ideia é quarto, isso. E ideia quarto mezanino junto, Entendi. Né? Seria esse daqui para ser de escritório, servir de escritório ou quarto de criança, sei lá, alguma coisa mais, mais próxima, algum laço familiar mais próximo. E ter esse daqui como escada, embaixo da escada aqui pode ter uns armários, né? Uhum. Aqui vai ter a porta. Para aproveitar o espaço, né? Isso, a porta do banheiro, né? A gente vai ter um banheiro aqui, vai ter um banheiro aqui, né, Adriano? São dois banheiros e uma área de lavanderia aqui, né, no fundo. Que acessa por fora. Isso, acessa por fora. Tá. Então, esse daqui seria um quarto, esse daqui seria o outro, né? Sala e cozinha. Mas essa questão do mezanino, nós ainda estamos fechando para ver qual que vai ser a melhor funcionalidade dele. O piso do mezanino vai ser como? Tábua? Tábua de eucalipto. Tábua de eucalipto. Você vai fazer também, não? Vou. Uau! Mas como? Você vai abrir na motosserra, não? Na motosserra, Você tem essa manha? Tem um guia, né? Eu tenho um guia que você prende a motosserra e daí eu fiz um outro guia que vai em cima do tronco para dar um nível, né? Mas e a partir desse primeiro corte você tira as tábuas. E o guia espiritual. esse é o principal, né? Esse é o principal. Adriano, a turma fala que eucalipto mexe muito, racha muito. Você já cortou essas madeiras? Já cortei. Ah, já tá cortado. Não estão cortadas. Eu já cortei, já fiz um teste, fiz as madeiras não, porque, de eucalipto. Não, porque assim, se você vai pregar e depois ela vai trabalhar, ela vai estar verde ainda, né? Ela não tá... Eu tenho ouvido falar que é 6 meses a madeira, é isso? É, por aí. Então, isso tudo é assim, vai... Eu vou fazer a tábua, de qualquer forma, porque mais pra frente eu vou ter que usar. Tem que ver se essas tábuas que eu vou fazer... Vai ser pra essa casa ou você vai comprar de outro lugar? Ah, bom, agora eu tô entendendo. É porque a madeira, ela pode demorar até 3, 4 anos pra ter uma secagem legal. Normalmente nós trabalhamos só com madeira verde. Né? Quase todas as obras são madeira verde. Eles tiram num dia... Trata no autoclave, no outro e, sei lá, semana que vem já entra na sua casa. Mas como é tábua, né? Que vai dar fresta com, isso. Com certeza. É. Ela pode dar, abrir bastante. Então, o que a gente procura fazer é aquele encaixe macho e fêmea. Ah, que ela trabalha sem você ver. Isso. Então, é para isso que tá esse encaixe, digamos assim, né? Porque ele trabalha aqui assim, então qualquer fissura... Qualquer movimento não aparece. Não, e ele vai travar a madeira também. Porque quando você prega uma do lado da outra, elas não fazem parte. Mas quando você obriga essa a entrar nessa, a pressão assim, faz com que elas tentem ficar juntas. Então é menor a rachadura. Tá, então legal. Não fica à vista. Então quando você faz isso na tupia, né? Tem uma ferramentinha chamada tupia que dá para fazer esse tipo de encaixe e fica legal.
Nossa, gostei mas da resposta. Com certeza. Não tinha pensado. Com certeza ela abre, tá? Tábua. É, ela vai mexer, né? Vai mexer. E vai trincar, eucalipto trinca. É, trincar não é o problema. O negócio é dar aquela fresta que fica feio, né? Você vai varrer lá em cima, cai tudo dentro do quarto, a coisa, né? É sim, com certeza. É uma coisa que pode acontecer. Legal. Então, o piso da casa, cimento queimado? Muito provavelmente. Cimento queimado ou tijolo, alguma coisa do tipo. Vai ficar bonito aqui. Janelas e portas? Feitas por nós. Uau! É. Bicho, eu vou querer acompanhar essa casa, claro, viu? Claro. Agora tomei gosto. Eu vou querer acompanhar. Chico, e o legal aqui é que nós, né, Adriano? O dia que Adriano foi me buscar lá em casa, em Monteiro, e a gente veio, tá? Cara, nós sentimos o lugar, né? Posicionamos aqui, olha o sol. Foi uma outra vez, né? Outra vez. E a estrada, bom, acho que a estrada vamos subir ela por aqui. A gente pensou, assim, num tempo. No entorno, assim, né? Tudo. No entorno, né? O Adriano sentiu o lugar também. Ele falou, não, eu acho que aqui é o lugar, entendeu? Ele teve muita propriedade para escolher tudo, entendeu? Uhum. Tipo, não, eu quero ela aqui, eu quero assim, e sentindo o espaço dele, né? Que é isso, né? Esse empoderamento, que eu acho que é super interessante, assim, o que me chamou muita atenção, porque ele se posicionou na casa mesmo, não, cara, vamos botar pra cá, e qualquer mudança que ele quer fazer, a gente repensa junto, mas sempre na vontade, assim, também do que ele acha que é correto, né? Tomando em consideração o que pode ser feito e o que não, né? Legal, face norte tá pra trás, nossa, aqui, tá, né? Tá pra cá, isso. Tá pra cá, sim, pra pegar aquela luz que vai ficar ali do... Norte aqui. Telhado desencontrado, sim, né? Sim, então aqui pega aqui, assim, uma visão aqui no geral, né? Da casa, né? Então, tipo assim, a gente pensou tudo assim nesse movimento do sol. Beleza. E também aproveitando a vista, né? Também. Pois é, o terreno é plano, a vista é boa, não vai perder, né? Porque aqui Exato. É sua propriedade. É. Que alto área do morro lá. Que área que tem aqui? Oh, tem 16 alqueires. 16 alqueires. É. E esses eucaliptos que a gente consegue enxergar, é tudo daqui? Os maiores são da propriedade, os outros ali já não. A divisa é ali, né? Então esses que a gente está vendo mais ao longe ali já são de outro, já né? Já são de outro, ó. Chico, eu queria... Fale. Tem uma ideia aqui, né? Uhum. Para as pessoas que estão olhando aí para ver se alguém... Eu tinha comentado para o Adriano, né? Mas vou deixar esse convite ao livre, né? Tá surgindo bastante demanda, assim, de cursos online, né? Eu não fiz nenhum, nunca Mas fiz. Mas você está pensando em fazer. Eu estou pensando. Então, sei lá... Montar um curso. Eu já comentei para o Adriano e tal, que eu poderia, inclusive, até pensar alguma coisa para fazer aqui. Mas se tiver alguém... Para executar e para fazer a parte do curso, isso. Né? Isso. Eu tô querendo saber se tem alguém aí fora que tem uma produtora, né? Que saiba fazer, sei lá, esse tipo de coisa, E queira se associar com você. Queira se associar e que tenha esse sentimento de querer espalhar uma informação, né? Porque eu tô querendo fazer alguma coisa assim, bem, bem econômica, popular, uma coisa que seja acessível, mas que tenha uma produção, assim, de primeira. Eu gostaria de construir uma casa, inclusive, sem ferramentas elétricas, tudo feito à mão, ensinar a fiar, né, execução de todos os processos. Orlando, esse lado poético deixa para depois. Vamos fazer com o que é possível? Tá bom. Eu acho melhor você fazer com o que tem disponível no mercado. Não, né? Sim, mas eu quero... Não, também, mas eu quero ensinar como é que... Então você quer ensinar os dois? Eu quero ensinar os dois, tá, mas eu quero que as pessoas vejam assim como se afia um serrote, como afia um formão, né, como utilizar ferramentas não elétricas, né? Porque a gente fica muito refém, né? Só da eletricidade, gasolina. Quando acaba a gasolina, parece que a obra para. Quando quebra a máquina. Sim. Né? Então, tipo, eu tenho uma experiência bem interessante, assim, grande parte da minha vida, eu não usei nenhuma ferramenta elétrica. Não por ser hippie ou tal, porque não tinha como, não tinha, nesse né? momento. Então, fiquei, sei lá, uns 6 anos trabalhando só com ferramentas manuais. Então, eu aprendi a usar a motosserra aqui no Brasil, sei lá, uns 4 anos atrás. É. Então, tipo assim, eu acho incrível a habilidade que ela te gera, assim, inclusive na hora de pensar, de fazer coisa, que é bem diferente quando você pega uma ferramenta, tá pronto, já tá tudo ok. Sim. Então, eu gostaria de passar isso daí. Sabe, esse conhecimento, essa experiência. Eu acho importantíssimo isso, Orlando. E sim, usar uma motosserra também, não vou limitar, né, o curso para essas coisas, porque tem que ter para todo mundo. Mas se tiver alguma produtora aí interessada, uma pessoa afim nesse tipo de coisa que está olhando, né, o seu canal, então entre em contato aqui, Família de Terra, né, meu Instagram. Vai estar tudo na descrição do vídeo. Posso botar seu telefone também? Opa, por favor. Tá bom. Tá ótimo. Alguma coisa mais para mostrar aqui, gente? Sobre a casa.
Eu acho que, assim, os fechamentos, né? Como é que nós vamos fazer? Ah, é. Todas as paredes vão ser de pau-pique, externo e interno, não? Nós estamos pensando, né, Adriano, a gente fazer uma parte talvez de adobe, né? É. Né, a gente vai... possibilidade. Estamos vendo... Mas pela questão estética? Talvez estética e tempo. E tempo? É, porque o Adriano, por exemplo, ele pode começar já a fazer os adobes. Na hora que não tem nada a fazer. É. O pau a pique, ele tem uma interação diferente, né? Você precisa cortar madeira, cortar bambu, pregar ou amarrar, colocar barro, esperar secar para rebocar, etc. Uhum. Enquanto isso, você, sei lá, tá o adobe já está seco. E quando vocês terminarem isso daqui, por exemplo, num voluntariado, umas pessoas podem ficar fazendo telhado, outras pessoas podem ficar fazendo adobe. É, com tempo ocioso, bota para fazer adobe. Isso mesmo. Você já fez a teste da terra aqui? Sim. Tá. É muito boa. Vai botar um pouquinho de cal no adobe? Então, nesse daqui não. Não precisa. Nós vamos gastar um pouco mais em areia e palha só. Tá. Né? E, talvez um esterco de vaca, né, que tem por aqui, né, para dar uma liga mais... essa terra é muito argilosa. Uhum. Então, se a gente não colocar bastante um estabilizante... Areia. Pode ir, ela vai rachar. Tá. Né? Então, eu acho que é isso, né? Legal. Da é casa, aí, né? E vidro, né? Muito vidro. Quanto mais vidro, melhor. Vidro. Mas vidro que bascula ou que abre, né? Não, vai ter vidro fixo e vai ter vidro que bascula e que abre. É. Então, esse vidro que vai ficar naquela faixa ali em cima no telhado desencontrado, você vai querer que bascule? Vou querer que bascule. Eu acho que é importante ali ter é o ar quente. Do calor, né? Boa, então estamos pensando junto. Né? Legal. E como a cozinha vai ser integrada com tudo, né? Vai ser tudo aberto. É, também para você estar cozinhando alguma coisa, você abre lá em cima, já vai saindo, né? Legal. Então, essa casa, Adriano, você contou com a ajuda de alguém para fazer? Como é que foi assim desde o começo? Aqui eu tô vendo que tem máquina, né? É, a máquina de fazer a terraplanagem. E a partir, por exemplo, as caixas debaixo desse... Não, isso aí foi tudo sozinho. Você fez sozinho? É, aqui a única ajuda que vem aqui é a do Orlando. E meu filho, de vez em quando, mas tem 14 anos, né? Não dá pra querer quando que ele... Quando fica sem internet, acaba a luz, aí ele vem aqui. Mais ou menos. Mais ou menos isso. Cara, que legal. Pô, cara, de novo vou te dar os parabéns. Obrigado. Isso é muito bacana. Porque eu já fiz isso e eu sei o prazer que a gente tem. Não, é muito legal. É a primeira casa que eu tô fazendo e tô apaixonado. Parece que você se empodera, parece que você sente que você é capaz de construir sua própria casa, você fica maior do que você sempre foi, né? E muito legal é no processo que a gente já comentou, que você vai vendo as possibilidades e vai vindo tanta opção, que aquilo que você imaginou no começo, você já não tem mais certeza, mas você vai sempre achando o melhor caminho, né? O caminho mais bacana. Que legal. Isso foi em algum momento especial da sua vida que aconteceu? Ou por que que você podia ter pago alguém, talvez, para fazer? Poderia. O que aconteceu que você resolveu botar a mão na massa? Resolvi, cara. Deu a louca, eu falei, eu vou fazer minha casa. Não, mas por quê? Porque fica mais barato? Para ficar mais barato, para ficar do jeito que eu quero. Uhum. Eu queria aprender também, porque tem muita coisa que eu não sei, que eu tô aprendendo. Tá. Isso é sempre agregador, né? Você aprender uma coisa nova é sempre muito bom, né? Eu tô vendo a gente voltar na história, né? Porque eu acho que antigamente os homens sempre construíram as próprias casas, né? Agora que a gente desaprendeu. E a gente passou por um modelo que é insustentável, né? E agora tá todo mundo se ligando. Pô, vamos voltar para o que era há 100 anos atrás. Mas você não pensou nisso, você pensou em você, né? Não, eu pensei nisso também. Você pensou também? Achei legal também eu fazer um negócio com baixo impacto, né? Tá. Tipo, a madeira eu tirei daqui, tratei de uma forma menos agressiva e estamos mandando ver aí, vamos ver o que vira. Legal. Orlando, terminamos? Cara... Algo mais? Eu queria... Adriano, será que vamos colocar uma peça aqui? Vamos. Vamos ver, esse daqui a gente vai testar, Chico? Eu vou filmando. Tá bom. Mas então, depois a próximo... Esse vídeo acabou já. Então, tá o próximo vídeo nós vamos mostrar a propriedade do Adriano, o que você tem plantado aqui. E lembrar que você também pode contar com a ajuda de voluntários para a colheita de feijão e outras coisas aqui também. Não é só a construção da casa, né? Não. Eu quero vir para esse feijão aí, hein? Epa! Para esse feijão a gente pode fazer uma chamada mais pontual, entendeu? Uhum. Quando acontecer isso, a gente faz um pequeno vídeo e eu divulgo também. Legal. E o Orlando divulga, né? Claro. Nas datas, quando for a data certa. Tá. Gente, obrigado então. Até o próximo vídeo. Até. Falou. Obrigado, Chico. Vamos ver vocês colocando a.